Desde o início de janeiro, a população da cidade de Bacabal, principalmente a população ribeirinha, ficou assustada com a elevação do rio Mearim. Tudo isso por conta das fortes chuvas atípicas que aconteceu no estado do Maranhão. Porém, nos últimos dias, a cidade de Bacabal deu uma diminuída nessa elevação. Hoje ele se encontra em 5 metros e 80 centímetros. A gente pode observar esse local onde a gente podia ver, de certa forma, a elevação. E hoje a gente vê essa diferença. O rio está praticamente aí saindo da Avenida Mearim, nesse ponto que encontrava-se já completamente cheio d'água. E a nossa equipe da TV Cidade, filiada à Record TV na cidade de Bacabal, acompanhou essa elevação. Estamos trazendo para você essas atualizações durante todos os dias. Nesse ponto que estava praticamente submerso, como você pode observar em imagens anteriores, comparadas à da semana passada, a gente pode perceber que o rio deu uma recuada bastante. A população ribeirinha encontra-se hoje mais confortável quanto ao nível que estava anteriormente. Aqui a gente pode acompanhar também os amigos que já estão fazendo aqui, de certa forma, a limpeza desse ponto turístico para poder também retornar às atividades nessa localidade. O rio hoje encontra-se em 5,80 metros. Ontem ele estava em 5,96 metros. Ou seja, foi 16 centímetros de recuo, o mais rápido que a gente pode ter de comparação. Tudo isso por conta das cabeceiras do rio Mearim, Pedreiras, Trisdela do Vale, que não está tendo esse índice de chuva. E a tendência dele é diminuir. Porém, fico alerta, tendo em vista que estão previstas ondas meteorológicas de muita chuva para o estado do Maranhão. E agora a nossa equipe de reportagem esteve acompanhando essas informações junto à Defesa Civil, junto ao Corpo de Bombeiros, para trazer essas atualizações para vocês. O nível do rio Mearim, lá na cabeceira, está um pouco mais abaixo do que se encontra hoje na cidade de Bacabal. Porém, agora fica o alerta para a população quanto ao nível que pode se elevar novamente, tendo visto que as principais chuvas que caem na cidade de Bacabal e também nas cabeceiras ainda não começaram, que são previstas para o mês de março e abril. Porém, a nossa equipe de reportagem vai atualizar vocês quando chegar esse alerta novamente. E se chegar, esperamos que não seja preciso, porque é muito complicado pais e mães de família ter que sair por conta dessa elevação. Porém, muitos deles já estão acostumados com esse vai e vem das águas. Porém, queremos ver o que há de melhor para a população bacabalense.